Companheiros e companheiras da educação, eu sou Rogério Correia, deputado estadual, líder do PT na Assembleia Legislativa. Tem dois assuntos que eu preciso tratar com vocês, que foram reivindicações que o Sindiúd, através da professora Beatriz Cerqueira, pediu que a nossa bancada do PT intermediasse junto ao governador Pimentel. O primeiro deles é a nomeação dos professores e trabalhadores da educação concursados que fizeram em 2011 o concurso. Como termina em novembro, há pressa em fazer a publicação. Eu já estive com o secretário de planejamento e ele disse que está estudando. Espero ter uma boa resposta ainda esta semana, ou no máximo semana que vem, para que já ocorram nomeações. O Sindiúd também está ajudando nessa pressão. O segundo é a questão das SRS, onde houve corte de salários para quem não fez a indicação da reposição. Também este caso está sendo olhado com o governo, mas a bancada reitera que se não resolver desta forma com o governador, nós faremos o projeto de lei da anistia. Também já garanti isso à professora Beatriz Cerqueira, que será um projeto da bancada do PT. Mas vamos ver se antes disso é possível fazer essa negociação. Por fim, eu quero parabenizá-los pela luta que estão travando contra a PEC 241. Infelizmente, ela foi pautada já para segunda-feira na Câmara Federal. Ou seja, o governo golpista do Temer tem pressa em acabar com um vínculo que foi tão útil para nós todos na educação, na saúde, segurança e assistência social. Imagino que será o Brasil com congelamento de 20 anos dessas verbas. Então fique na luta. Estamos com vocês. Um grande abraço.